Olá, Builders! Sejam bem-vindos a mais um tutorial aqui da nossa Central de Ajuda. Eu sou Paula Bianca e faço parte da equipe Builderall no Brasil. O tutorial de hoje vai além de uma configuração específica de uma função ou de uma ferramenta aqui na Builderall. Hoje, nós vamos realizar uma pequena mentoria com o objetivo de instruir você a como criar o topo do seu funil de vendas. Mais especificamente, as etapas para a conversão de leads, utilizando as ferramentas Cheetah e MailingBoss 5.0. Vamos mencionar nesse tutorial termos como funil de vendas, conversões, leads, todos utilizados amplamente dentro do marketing digital. Para pessoas mais experientes do ramo, esses termos já são processados com facilidade. Porém, para pessoas que estão iniciando dentro da área, é facilmente possível se perder no significado desses novos termos. Por esse motivo, neste tutorial, além de aprender como fazer, vamos entender o que significa cada etapa que vamos configurar e seus conceitos. Vamos lá? Antes de iniciarmos nossas configurações lá no construtor de site Cheetah e no MailingBoss 5.0, vamos entender um pouco o motivo das páginas que eu vou criar futuramente e vou indicar para vocês lá no Cheetah, o motivo que eu vou estar criando uma lista lá no MailingBoss, o motivo de eu selecionar alguma opção específica e entender claramente o porquê nós estamos realizando tais ações. Tudo bem? Então, neste material, nós vamos estudar o funil de vendas de forma superficial, mas de forma que fique claro o que é um funil de vendas e focar na parte da captura e conversão de leads. Então, primeiramente, o que é um funil de vendas? Basicamente, o funil de vendas é uma estratégia do marketing para criar modelos visuais que indicam a jornada de compra de um cliente em potencial. Então, esse modelo visual, ele vai indicar todas as etapas que o usuário, né, o visitante do meu site vai ter lá desde o primeiro contato com a minha empresa até a concretização do negócio. Então, basicamente, ele forma um mapa mental de todos os passos que precisam ocorrer para que esse usuário qualquer na internet que está navegando lá, vivendo a vida dele normalmente, chegue a virar um cliente da minha empresa. Então, o funil de vendas, ele possui o objetivo de levar esse potencial consumidor a realizar um determinado objetivo que foi definido pela empresa. Então, no caso aqui, pode ser a compra de um curso, a compra de um produto específico, entre outros. Aqui do lado, nós temos um infográfico indicando mais ou menos como funciona um funil de vendas. Então, eu tenho todas as etapas. Primeiro, atrair um usuário. Então, aqui ele vai virar um visitante da minha página. Então, eu vou converter esse visitante em um lead, vou me relacionar com esse lead para criar oportunidades, e após criar essas oportunidades, eu vou realizar, vou oferecer a venda, né, para ele se tornar o meu cliente. Nesse tutorial e nas próximas configurações que nós vamos realizar lá no Cheetah e no MailingBoss 5.0, nós vamos focar na conversão de leads. Então, vai ser essa parte aqui do topo do funil, onde o visitante da minha página vai se inscrever em um formulário e vai se tornar um lead meu. E para esse visitante se interessar, esse usuário se interessar pela minha página e se tornar um visitante, depois um lead, eu vou utilizar uma isca digital como um atrativo. Então, o que é uma isca digital? Ela também é uma estratégia de marketing e ela trata-se de um conteúdo de alta relevância, um conteúdo de valor que é oferecido pela empresa, buscando gerar interesse e atrair pessoas de dentro do seu público-alvo. Esse processo consiste basicamente em uma troca de serviços. A marca, que no caso seria a minha empresa, gratuitamente ofereço um bom conteúdo, um conteúdo de relevância para esse público-alvo. Então, esse conteúdo relevante pode ser o quê? Pode ser um e-book, pode ser um webinar, pode ser modelos de planilha, cupom de desconto, cursos online, sorteio,
teste gratuito por um determinado período, entre outros. Mas eu preciso oferecer essa parte desse conteúdo gratuitamente e, em troca, o usuário vai me fornecer os dados de contato que eu solicitei para adquirir essa isca que eu estou oferecendo. Assim, eu vou ter leads entrando, né? Assim que ele se inscrever no meu formulário, ele vai se tornar um lead. Ele deixa de ser meu visitante, passa a se tornar o lead. E eu já tenho leads que demonstraram interesse no meu conteúdo, né? Porque eles quiseram essa isca digital que eu estou oferecendo. E assim eu tenho uma captura realizada com sucesso e eu posso começar a trabalhar essa parte aqui do meu funil. Assim que eles se tornam leads, aqueles eram visitantes, vão adicionar os dados de contato dele para adquirir a isca digital. E aí eu posso começar a trabalhar essa parte de relacionamento com o lead para criar oportunidades. Mas no tutorial de hoje vamos focar em como criar essa isca digital para atrair os visitantes e eles se tornarem leads. Então, as etapas de configuração que nós vamos criar no construtor de sites Cheetah é basicamente uma página de captura, que é onde eu vou oferecer o meu produto e vai ter o formulário de captura. A página de inscrição pendente, pois no meu caso eu vou criar com vocês uma página de pendente, porque eu quero que as minhas conversões sejam feitas através de duas etapas: inscrição e confirmação de inscrição. Então, nesse caso, vai ser um tipo de inscrição como double opt-in. Mas a gente já vai falar sobre esse termo single opt-in e double opt-in. Então, aqui eu criei a primeira página de acesso do meu site, onde eu vou apresentar com mais detalhes a isca digital que eu estou oferecendo e adicionar o formulário. A página de inscrição pendente, onde eu preciso que meu lead acesse o e-mail dele e confirme que ele quer mesmo esse conteúdo, confirme a inscrição dele na lista. E depois uma página de obrigado, onde eu vou agradecer por ele ter adquirido esse produto e aí eu posso começar a trabalhar ele na minha base como um lead. Então, o foco principal dessa página de captura, também conhecida como landing page, que será criada, é a conversão dos visitantes em leads. Por ser o primeiro espaço que o visitante acessa no meu site, é importante que essa página traga poucos elementos e foque em apenas uma chamada principal, que no caso aqui é adquirir a minha isca digital. Assim, eu evito distrações e garanto a conversão desejada. Pois caso eu coloque a minha isca digital numa página onde tenha muito conteúdo para o visitante consumir, corre o risco dele consumir todo aquele conteúdo e ele acabar cansando e saindo, e no final não se inscrevendo, e eu perco essa oportunidade dessa conversão do visitante em lead. Então, eu vou criar a minha página da landing page, que é a minha página de captura, única no site, a minha página de inscrição pendente única, para ele focar que ele precisa ir lá no e-mail confirmar a inscrição. E depois uma página de obrigado, que aí eu posso adicionar mais informações. Agora vamos entender o que é o double e o single opt-in, que eu comentei que eu quero aqui que no Cheetah essas configurações vão ser feitas no Cheetah. O double e o single opt-in eu vou selecionar lá no mailing boss. Então, o single opt-in, ele também é conhecido como confirmação simples. E é um termo para informar que o e-mail do destinatário está incluído na lista do remetente. Então, basicamente, o e-mail do destinatário é o do cliente, a lista do remetente é a minha lista, e assim que o lead adiciona o e-mail lá, automaticamente, quando ele seleciona confirmar no próprio formulário, ele já é redirecionado para a minha lista e não há nenhum tipo de confirmação. Então, aqui embaixo ainda está indicando, assim que o lead é cadastrado na lista, ele aparece com o status confirmado no mailing boss e está apto a receber as campanhas de e-mail marketing. Então, aqui eu também não tenho nenhum filtro, qualquer e-mail, acessível ou não acessível atualmente, existente ou não existente, é facilmente passado pelo formulário, ele passa facilmente pelo formulário e entra como confirmado na minha lista. Já no double opt-in, que é a configuração que eu quero fazer mais à frente nesse tutorial, ele é conhecido como dupla confirmação e é a estratégia mais segura e o padrão que utilizamos no nosso mailing boss aqui da Builderall.
Então, ao contrário do single opt-in, que qualquer e-mail consegue passar, porque ele já vai entrar confirmado, o lead que adicionou aquele e-mail precisa abrir esse e-mail configurado e clicar no link de confirmação que será enviado por nós. E aí, só então, depois dessa confirmação, ele vai estar disponível para receber e-mails e ficará com o status de confirmado no Mailing Boss. Por esse motivo, nós sempre indicamos a configuração de listas de captura como double opt-in. E aqui são as configurações que nós vamos realizar no Mailing Boss. Anteriormente, eu mostrei as três páginas que nós vamos criar no Sheeta, e no Mailing Boss nós vamos criar uma lista, que é onde os leads ficarão armazenados, uma lista em que os leads que se cadastrarem no formulário serão enviados. Configurar o e-mail de confirmação de inscrição, já que eu vou selecionar a opção Double Opt-in nessa lista. Configurar o redirecionamento após o lead se inscrever no formulário para a página de pendente e após ele confirmar a inscrição dele no e-mail para a página de obrigado. E configurar a campanha, nesse caso eu vou configurar uma campanha autoresponder para enviar a isca digital assim que o meu lead confirmar a inscrição dele. Então, agora que nós já sabemos o que é um funil de vendas, o que é a isca digital, quais as configurações eu vou realizar no Sheeta e quais configurações eu vou realizar no Mailing Boss, nós podemos começar o nosso tutorial. Para iniciar nossas configurações, eu vou primeiro começar no construtor de sites Sheeta e depois eu vou para o Mailing Boss 5.0. Então, aqui eu estou no dashboard inicial da Builderall e eu posso acessar o Sheeta de duas formas: ou vir aqui no menu superior, aplicativos, construtores, novo construtor de sites Sheeta. Ou, caso o meu plano não indique essa opção de aplicativos aqui em cima, eu posso ir aqui em Ferramentas, Suas Ferramentas, buscar o nome do Sheeta aqui, ou vir aqui em Construtores e selecionar o novo construtor de site Sheeta, Entrar. Entrando aqui no meu Sheeta, eu já tenho alguns sites criados, inclusive o site que eu criei as páginas de captura, página de pendente e página de obrigado, que é esse marketing digital. Mas para criar um novo site é muito simples, basta ouvir aqui selecionar a opção criar novo site ou vir aqui em criar novo site no botão azul superior. Vou acessar o site que eu já criei do marketing digital e nesse site eu também já conectei o meu domínio aqui na parte de domínio e já realizei os apontamentos necessários. Essas configurações que eu estou indicando a vocês, de conexão de domínio, apontamento, caso você ainda não saiba como fazer, nós temos tutoriais também na nossa central de ajuda, indicando com o passo a passo. Caso você não encontre esses tutoriais, entre em contato também com o nosso suporte técnico, solicitando os tutoriais que eles irão enviá-lo e ajudá-lo na configuração. Tudo bem? Agora, retornando aqui em minhas páginas, a página de captura, página pendente, página obrigado, os layouts delas, que são os templates, já estão prontos. E eu já deixei eles pré-prontos, por quê? Porque eu não peguei nenhum layout pronto já da Builderall. Ele é baseado em um template existente da Builderall, porém com algumas edições. Então, caso vocês queiram ter acesso a esse template dessas três páginas criadas, deixem aqui nos comentários do YouTube. Ou, se você estiver assistindo o vídeo direto pela nossa central de ajuda, coloque na avaliação da nossa central de ajuda que nós iremos disponibilizar o link público desse site. Assim vocês podem ter acesso e realizar as edições em cima deste layout que já está pronto. Mas eu vou indicar cada página para vocês, para nós também verificarmos aquilo que foi conversado anteriormente sobre a página ser simples e objetiva. Então, aqui a minha landing page, que é minha página de captura, vou vir aqui nos três pontos, ir para a página do website. Então, aqui ela é uma página bem simples, ela tem três painéis. Esse painel aqui superior é um cabeçalho. Aqui não tem nenhum redirecionamento, é só um cabeçalho fictício. Aqui nós temos
O painel central, que é onde eu indiquei a minha isca digital, que é um e-book, e aqui tem uma arte desse e-book. Essa arte aqui, ela foi montada no Photoshop, e essa parte aqui do tablet foi utilizado o aplicativo da Builderall, a ferramenta da Builderall Mockup Studio. Então lá tem a possibilidade de você criar diversos elementos para adicionar ao seu site também, inclusive livros assim e tablets, computadores para indicar e-books. Aqui também eu coloquei o título do meu e-book, então aqui é um e-book Marketing Digital para Iniciantes. Um texto exemplo que eu poderia colocar mais informações sobre esse e-book para chamar a atenção dos visitantes que querem se inscrever para adquirir esse livro. E aqui eu tenho o formulário que não está configurado ainda, ele foi apenas adicionado aqui na página do Chita. E aqui o botão do download. E aqui embaixo tem um pequeno rodapé com algumas informações exemplo. A minha página de pendente. Vou acessar ela aqui também. Então, aqui na minha página de pendente, também tenho três painéis e uma única informação indicando que esse lead precisa acessar o e-mail dele e confirmar a inscrição dele aqui na nossa lista. E o motivo de eu deixar essa única informação é que eu quero deixar bem claro para o lead que ele ainda não se inscreveu completamente na lista e ele não pode simplesmente fechar essa página e pensar que ele já vai receber o e-book dele posteriormente, porque isso não vai acontecer. Então é bom deixar claro, caso sua lista seja em double opt-in, que o lead precisa ir lá no e-mail dele, confirmar a inscrição dele, para aí sim receber esse conteúdo que nós estamos oferecendo. Então aqui eu coloquei, falta apenas um passo para você receber o seu e-book. Por favor, abra seu e-mail e clique no link de confirmação enviado. Aqui eu coloquei uma frase padrão de alguém que supostamente leu esse e-book e deixou esse aqui como crítica. E aí, novamente, nós temos o rodapé e o cabeçalho aqui em cima. E por último, a página de obrigado, que nesse caso ela foi criada também com três painéis de forma simples, mas aqui na página de obrigado eu posso adicionar novas informações, já que agora ele já se inscreveu na minha lista, ele já virou um lead. Aqui eu coloquei apenas parabéns, mas eu poderia também agradecer ele por adquirir esse nosso produto. Coloquei que ele vai receber esse e-book por e-mail para download. Porém, eu poderia colocar também um botão aqui e aí adicionar para o lead já fazer o download desse e-book na própria página do site. Poderia configurar também um botão aqui para redirecionar esse lead para um grupo do WhatsApp, por exemplo. Um grupo do WhatsApp criado exatamente para pessoas que estão iniciando no marketing digital e tem a ver com a minha estratégia dos leads que eu quero captar para vender mais futuramente um curso que eu tenho. Então, eu poderia colocar aqui, caso ele tenha interesse, ele pode entrar nesse grupo do WhatsApp, adicionar o botão do WhatsApp, ele clicar e ser redirecionado. E aí, eu já vou ter esse lead em duas bases, tanto para contato no WhatsApp, quanto para contato pelo mailing boss no e-mail. Então, basicamente, o layout das minhas páginas já está pronto. Eu acho muito legal também você primeiro construir toda a estrutura da sua página e depois criar os redirecionamentos, depois realizar todas as configurações internas, porque assim eu já tenho tudo pronto. Eu não preciso ir criando aos poucos e correr o risco de esquecer de configurar alguma coisa e dar um erro internamente. Por exemplo, quando eu for configurar lá na Mailing Boss, eu vou adicionar os links da minha página de pendente e da minha página de obrigado. Mas, se eu criar a minha lista e ainda não tiver uma página de obrigado, talvez tenha chance de eu esquecer de adicionar o redirecionamento. E aí, quando eu for testar, não vai estar funcionando corretamente e eu preciso voltar e analisar parte por parte para ver qual configuração faltou. Então, eu acho sempre legal você primeiro criar o layout inteiro e depois realizar todas as configurações internas. Agora que nós já vimos o layout da página de captura, da página pendente e da página de obrigado, nós vamos começar as configurações internas. Então, eu vou vir aqui em editar página. E a minha página de captura é aquela primeira página que eu preciso do formulário para o lead se inscrever.
E no caso aqui eu já adicionei um formulário porque eu fiz as alterações externas aqui do botão de download. Mas para adicionar esse formulário é muito simples. Caso esse menu lateral venha fechado, basta vir aqui na setinha e clicar para abrir, vir aqui em adicionar, elementos e procurar o elemento do formulário de e-mail marketing, que é esse aqui. Aqui eu tenho o formulário de contato, porém o formulário de e-mail marketing, ele foi criado já para captação de leads. E o formulário de contato, normalmente ele é utilizado para enviar mensagens dos clientes via e-mail. É possível vincular esse formulário de contato com o MailingBoss. Mas na nossa configuração de hoje, eu vou utilizar o formulário já próprio para captura de leads para enviar o MailingBoss 5.0, que é o formulário de e-mail marketing. Então, eu posso clicar nele aqui. Escolher entre esses cinco templates, e eu poderia vir aqui e arrastar para o meu site e adicionar ele aqui. Assim que eu clicar para adicionar, eu posso já criar a minha lista no MailingBoss 5.0, que é o que eu vou utilizar, ou eu posso fechar aqui e selecionar a minha lista depois, que é o que eu vou fazer. Então, eu vou fechar aqui. Como eu não selecionei nenhuma lista, ele vai indicar só o botão do formulário, porque aí não tem nenhum campo ainda, né? Então, eu vou deletar esse aqui. Vou manter a configuração por esse. Antes de verificar internamente, eu selecionei apenas uma lista qualquer aqui de e-mail marketing para aparecer um campo aqui e eu consegui realizar as configurações externas. Para configurar externamente meu formulário, então, o layout dele, eu venho aqui em editar elemento. Eu posso editar por esse pop-up que abre aqui com todas as configurações, ou aqui pelo menu lateral, clico aqui de novo em editar elemento. E aí eu tenho as configurações gerais, e aí eu tenho formulário horizontal, eu posso colocar ele na horizontal, e mostrar nome. Então, o nome do formulário, ele fica em cima do campo. E o placeholder do formulário é a informação que vai ficar aqui no meio. É a mesma informação do nome, porém, em vez dela aparecer em cima do campo, ela aparece dentro do campo. E o lead só clica aqui e adiciona as informações dele, e esse e-mail vai desaparecer, esse nome aqui que está aparecendo no placeholder como e-mail. Eu também posso configurar todas as outras partes externas do formulário por aqui. Então, tamanho. Então, largura do botão, altura do botão, margem do botão, estilo de campo, que é a fonte que vai aparecer aqui. Eu posso mudar a cor também, poderia ser vermelho, verde, azul, mas eu vou manter como preto. Posso mudar a altura do campo, altura da área do texto, tamanho da borda, cor do fundo do campo. Cores em geral se trata as cores do botão. Então aqui eu tenho a cor de fundo e a cor do fundo no hover, que é quando eu passar o mouse aqui por cima. Borda, o raio basicamente é essa dobra aqui, ó. Tá vendo que o meu formulário ele é mais arredondado, o meu campo aqui do meu formulário. Porém eu poderia deixar ele mais quadrado e aí eu sempre vou alterar aqui no raio. O título e o subtítulo também se referem ao botão, então eu posso adicionar o download, adicionar o ícone, que no caso eu coloquei aqui, e poderia adicionar um título. Então, por exemplo, aqui o subtexto ele fica embaixo. Poderia ser e-book. Ou embaixo, aqui. Posso mudar a fonte, o tamanho e a cor também da letra, sombra, animação para o formulário. A configuração de tags, ela é mais complexa, então nós não vamos falar nesse tutorial, ela não é uma configuração externa. E a parte de avançados, onde eu posso salvar esse formulário como elemento pessoal. Por exemplo, eu posso colocar aqui formulário e-book. Salvar como elemento pessoal. E aí depois, vamos dizer que eu quero usar esse mesmo formulário em outra página. Eu posso vir aqui nesse menu lateral, em Pessoal, Elementos, ele vai carregar os elementos. Aqui é MailingBoss Form, então é o formulário do MailingBoss.
formulário e-book, aí eu posso só pegar e arrastar ele para cá, vai ser o mesmo formulário. Deixa eu deletar aqui. Ok, então agora que sabemos que todas as configurações externas do formulário é feita nessa parte aqui de editar elementos, e eu já tenho todo o layout do meu site pronto, inclusive o layout do meu formulário, porque eu quero que ele fique assim, com o botão dessa forma, com essa cor, mais arredondado. Então, eu já tenho tudo pronto aqui no Sheeta. Agora que eu já tenho todas as configurações externas prontas, inclusive a do meu formulário, eu vou criar a minha lista no MailingBoss 5.0. Mas eu não vou ir lá na MailingBoss 5.0 para realizar essa configuração. Eu vou fazer aqui diretamente pelo Sheeta. Eu vou vir aqui nessa parte de engrenagem, no meu formulário ainda, em definir lista. Eu vou vir aqui em criar nova lista. Vou selecionar o MailingBoss 5.0 e ele vai automaticamente me redirecionar para a ferramenta. Eu não preciso vir aqui no dashboard inicial a acessar o MailingBoss. Eu posso fazer esse redirecionamento diretamente pelo Sheeta. E aí aqui eu também já entro na área de criar listas. Aqui eu já tenho várias listas criadas e dentro desse MailingBoss eu também já tenho um domínio conectado e verificado. Nesse caso, eu não vou utilizar ele porque ele não tem a ver com esse domínio que eu estou utilizando. Mas é importante que para você começar o disparo dos seus e-mails, você tenha um domínio conectado, verificado e também um e-mail de remetente conectado e validado. Nós também temos tutoriais sobre essa configuração aqui na nossa central de ajuda. Então, eu vou começar criando a lista aqui em Criar Lista. Vou configurar o nome dela como formulário de captura. Aqui eu vou selecionar se ela vai ser double ou single option. Nós já aprendemos sobre isso anteriormente e aqui eu vou selecionar como double option, porque eu criei já uma página dependente. Aqui em excluir, eu vou colocar como single option, porque quando o lead quiser sair da lista, quando ele clicar lá que ele não quer mais receber e-mails vindos da minha parte, ele não precisa confirmar que ele realmente quer sair da lista. Ele só clica uma vez e ele já se desinscreve automaticamente. E aqui na descrição eu vou copiar o nome, o formulário de captura, vou colar aqui. Não vou selecionar essa opção, porque aqui basicamente ele cria uma lista para enviar mensagens instantâneas adicionando o telefone e o prefixo. Então, eu não quero captar o número de telefone dessas pessoas, mas caso você queira enviar mensagens para esses leads via WhatsApp utilizando as mensagens instantâneas aqui do MailingBoss, é obrigatório esses dois campos, o prefixo e o telefone. Vou salvar. E aqui eu já tenho a minha lista criada. Eu poderia alterar aqui o nome de remetente para o remetente que eu já configurei anteriormente e verifiquei. Aqui eu posso selecionar se eu quero e-mail de boas-vindas, se esse lead requer aprovação. Então, após ele se inscrever, eu teria que aprovar, eu mesma teria que aprovar ele entrar nessa lista. CRM e lista de classificação. E aqui são também configurações mais complexas que nós não iremos tratar nesse tutorial. Eu posso alterar as configurações de double e single option aqui também na parte de atualizar o formulário. A empresa. O título responderá, mas todas essas configurações são próprias do MailingBoss e podem ser vistas especificamente nos tutoriais do MailingBoss 5.0. Agora, para o nosso tutorial, eu vou me focar aqui na parte de formulários. Aqui foram criados dois campos padrões, que é o nome e o e-mail. E o único que eu não posso deletar nunca é o e-mail. Os outros campos são todos configuráveis. Eu vou arrastar aqui para cima. Porque a única coisa que eu quero fazer é alterar aqui a parte do nome, e ao invés de ser name em inglês, eu vou colocar nome para o lead e vou colocar como obrigatório. Eu não quero captar nenhuma outra informação dos meus leads, só nome e e-mail. Mas aqui na lateral eu tenho algumas possibilidades. Caso eu não tenha configurado lá na parte quando eu estava criando o formulário, eu posso adicionar o prefixo do telefone e o telefone diretamente aqui na parte de formulários. Um outro campo de e-mail, campo de data,
campo de múltiplas linhas, esse botão de rádio é para selecionar opções, caixa de seleção também e o campo suspenso também. E o campo de texto simples. Mas agora eu vou focar só no FName e no e-mail. Depois de eu configurar o meu formulário com todos os campos que eu quero captar dos meus leads, eu vou vir aqui em páginas de obrigado e eu já vou configurar os redirecionamentos. Então aqui eu vou configurar o assinante pendente e a confirmação de assinante. O campo de baixo, ele é uma URL para redirecionar cancelamentos de inscrição. Nós já temos páginas padrões da Builderall, mas caso você queira uma página personalizada, basta criar no Sheeta e adicionar aqui a URL. E essa URL aqui, a última, é para atualização de dados. Então aqui, Data Update. Então assim que o lead tentar se inscrever com o mesmo e-mail, a lista no MailInBoss não aceita o mesmo e-mail. Então ela encaminha o lead para uma página de atualização de dados. Essa página também pode ser personalizada por você e adicionar a URL aqui. Mas no nosso tutorial eu vou configurar a de assinante pendente e a de confirmação de assinante. Assinante pendente é a nossa página de pendente. Então vou voltar aqui no Sheeta, acessar a minha página de pendente no meu website, copiar, vir aqui no MailInBoss, colar. Posso tirar o HTTPS aqui. E manter só o domínio, barra e o nome da página. E a confirmação de assinante é minha página de obrigado, que é a página que ele é redirecionado assim que ele confirma a inscrição na minha lista. Posso fechar aqui a página de pendente, vir no Sheeta, a minha página de obrigado, ir para a página da website, copiar a URL, vir aqui no mailing boss, colar. Vou tirar o HTTPS e pronto. Agora eu já posso atualizar. E a minha lista já está criada com os campos que eu quero captar os dados dos meus leads e os redirecionamentos internos também configurados. E aqui no MailInBoss, basicamente por enquanto, é essa configuração que eu vou fazer. Eu vou fechar aqui a minha lista e vou voltar lá no Sheeta. Então já está aberto aqui do lado, só vou vir aqui e vou clicar. Vou atualizar aqui neste ícone de atualizar em azul e a minha lista que eu criei já deve aparecer aqui, formulário padrão, formulário de captura. Vou salvar e automaticamente aqui já vai atualizar o nome e o e-mail. Ok, então essa parte das configurações está tudo ok, os redirecionamentos também já estão feitos corretamente, eu não preciso fazer os redirecionamentos aqui no Sheeta, já que eu realizei eles aqui no MailInBoss, que eu considero a forma mais fácil de configurar. Eu já posso salvar essa página, publicar esse site. Vou fechar por enquanto e vou republicar meu site mais algumas vezes aqui no Sheeta. Agora, antes de nós testarmos, eu ainda preciso configurar o meu e-mail de confirmação de inscrição e aquele e-mail que eu mencionei anteriormente, o autoresponder, que é para enviar esse e-book para o meu lead. Então, eu vou voltar aqui no MailInBoss, vou vir aqui de novo na minha lista, vir aqui na setinha, páginas barra e-mails. Vem aqui em e-mails. E aí, eu vou alterar este e-mail aqui, ó, e-mail de confirmação de inscrição. Vou vir aqui em editar. E aí, eu posso editar esse e-mail conforme eu quero, porém, eu preciso manter esta URL aqui, que fica no clique aqui. Porque é essa URL que vai redirecionar o meu lead para a página de obrigado e vai confirmar a inscrição dele dentro do MailInBoss. Então, eu não posso remover ela, tudo bem, e deixar sem nada e colocar só um clique aqui com a URL, por exemplo, para a página de obrigado, porque não vai funcionar a confirmação dele de inscrição na lista. Precisa ser essa URL com essa tag aqui, subscribe URL, e aí essa própria tag faz o redirecionamento para a minha página de obrigado. E confirma, altera o status do lead dentro da lista para confirmado, tudo bem?
Então, aqui o que eu vou fazer? Eu vou adicionar uma imagem. Quero adicionar uma imagem aqui em cima. Deixa eu pegar a imagem aqui. Vou arrastar ela pra cá. Aqui eu vou adicionar a imagem do meu e-book, para chamar a atenção do meu lead. Pronto, adicionei aqui a imagem do meu e-book. Eu poderia alterar o texto aqui, colocar algumas outras informações. Essa tag aqui, list name, é o que encaminha o nome da minha lista, então basicamente para o lead vai aparecer assim. Por favor, clique aqui para confirmar sua inscrição na lista, formulário de captura. Eu posso colocar aqui para confirmar sua inscrição na lista e receber o seu e-book via e-mail. Vou atualizar e pronto, o meu e-mail de confirmação de inscrição já está configurado conforme eu quero. Agora, Paula, por que que você não encaminha o e-book no e-mail de boas-vindas? Porque o e-mail de boas-vindas, ele não mostra a métrica. Da mesma forma que o e-mail de confirmação de inscrição, você não vai conseguir ver as métricas dele. Então, eu não consigo ver os envios que foram feitos, as aberturas que foram feitas. Eles são e-mails padrões. Por isso que aqui na parte de atualizar, eu nem selecionei para enviar um e-mail de boas-vindas. E, em vez do e-mail de boas-vindas, eu vou configurar um e-mail autoresponder, uma campanha autoresponder. Para isso, eu vou fechar aqui. E na parte da lista já está tudo ok. Eu posso deixar ela aqui parada, igual o meu site no Xita também. Eu já estou deixando ele aqui parado apenas para realizar os testes futuramente. Deixa eu fechar aqui. Sim. E aqui no Mailing Boss, eu vou vir aqui na parte de e-mail, todos os e-mails, e vou criar uma campanha autoresponder. Vou vir aqui em criar novo envio. Insira o nome. Então, eu vou colocar aqui como campanha e-book. Vou selecionar o tipo de e-mail sequência, que é esse autoresponder que eu tenho falado para vocês. E não se preocupem, se vocês tiverem dificuldades nessa parte de criação de campanhas, nós também temos tutoriais aqui da nossa central de ajuda na pasta do Mailing Boss 5.0, indicando como criar campanhas, como mexer toda essa parte de listas, o que cada campanha faz. Basta vocês acessarem a nossa central de ajuda ou entrar em contato com o nosso suporte técnico. Então, eu vou selecionar aqui a parte de sequência, essa sequência, porque é esse tipo de campanha. Aqui tem um pequeno texto ajuda. Envie um e-mail para uma lista acionada por assinatura ou dia da semana. E eu quero enviar um e-mail baseado em assinatura. Então, aqui é acionada por assinatura. Então, é essa mesmo que eu vou clicar. Sequência. Vou selecionar a lista, que vai ser a formulário de captura. Não vou colocar nenhum filtro de segmento e vou salvar. Aqui eu vou configurar o corpo do meu e-mail que eu vou encaminhar com o e-book. Então, primeiro eu vou configurar o título. Vou colocar e-book marketing digital para iniciantes. Aqui também poderia colocar se o e-book chegou ou algo que chame a atenção do lead para aquele e-mail. Aqui eu selecionaria o meu e-mail de remetente que foi configurado relacionado a esse domínio. E aqui eu vou alterar o corpo do meu e-mail. Vou deletar. Vou configurar um pequeno texto, como seu e-book chegou. Clique no botão abaixo para realizar o download. E aproveite. Prontinho. Então, esse é o texto que eu quero. Eu também vou adicionar uma imagem aqui do meu e-book em cima e um botão embaixo. Vem aqui no menu lateral, botão. Vou adicionar um botão aqui no clique no botão abaixo. Aí foi. Então, aqui vou configurar a imagem do meu e-book. Carregando.
E aqui no meu botão eu posso alterar a cor dele, por exemplo, colocar uma cor mais parecida com a cor do meu layout, a posição dele, se ele vai ficar no meio, na esquerda ou na direita, e o tamanho dele. Esse aqui é o menor tamanho, esse aqui é o maior tamanho. Vou deixar ele aqui no meio como intermediário. Aqui eu iria adicionar a URL do meu documento em PDF, porque eu entregaria esse livro em PDF para ser baixado, tudo bem? E aqui eu posso alterar o texto. Então, eu posso colocar clique aqui, por exemplo. Ou posso digitar de novo download. Deixar como download. E aí, como esse e-book é fictício, eu não tenho um arquivo em PDF para o Lia de clicar no botão e baixar. Mas basicamente eu adicionaria o URL aqui e aí eu já posso vir aqui e salvar as configurações. Agora a parte de confirmação. Então, o evento, o que que vai fazer essa campanha ser enviada? Depois de assinar ou em dia da semana? No meu caso, depois de assinar a minha lista, o valor de tempo eu vou colocar como 1 minuto depois que esse Lia de confirmar a inscrição dele na lista. A unidade de tempo em minuto. Aqui em hora do envio, deixa o mesmo da assinatura, porque caso você configure algum horário, por exemplo, aqui não é minutos, aqui são horários, ok? Horário 5 da manhã, 7h30 da manhã. O sistema vai analisar a confirmação a partir desse horário que você adicionou aqui. Então, ele não vai enviar essa mensagem 1 minuto depois que ele adicionou. Ele vai enviar 1 minuto depois de analisar a confirmação do Liad a partir desse horário que você adicionou. Então, vou deixar o mesmo da assinatura. Vou colocar para ativar hoje, dia 17. Agora são 11h06. Vou colocar para acionar 11h10. Ok. Enviar para assinantes existentes. Eu não vou colocar porque não tem ninguém na minha lista ainda. Essa lista é nova, tem zero contatos, ninguém ainda fez cadastro nela. Então, eu vou colocar como não. Aqui eu posso testar o envio do e-mail para ver se ele está de acordo com o que eu quero e ver o preview também para ver se o corpo do e-mail está de acordo com o que eu quero. Fechar aqui, vou salvar e já ativar essa campanha. Então aqui ficou esse ícone amarelo apenas porque eu não estou usando o meu próprio domínio para encaminhar a campanha, eu estou usando o remetente padrão da Builderall, por isso que eu mencionei para vocês anteriormente que é importante ter um domínio próprio e um e-mail de remetente próprio também para os envios. E agora eu vou só aguardar aqui acessar o meu site com vocês e vamos para a parte que eu considero mais legal, que é testar toda essa nossa configuração. Voltei aqui no Cheetah, vou assinar a minha página de captura. E basicamente essa página seria a que o meu lead vai ser redirecionado pelos anúncios externos e é a primeira página que ele vai entrar. As demais páginas, o redirecionamento interno precisa funcionar corretamente para ele conseguir acessar. Então eu vou começar aqui configurando um nome, vou colocar aqui Paula Builderall e o meu e-mail, eu vou pegar um e-mail do Temp E-mail. Vou adicionar aqui e eu só vou adicionar o e-mail do Temp E-mail porque eu vou ter acesso a essa caixa de entrada porque eu preciso confirmar minha inscrição. Vou vir aqui em Download. Ok, então o primeiro redirecionamento que eu precisava fazer, que era para ser encaminhado para a página de pendente, funcionou corretamente. Agora eu posso acessar a minha caixa de entrada do Temp E-mail. E verificar se o e-mail de confirmação de inscrição também foi encaminhado corretamente. Então ele já chegou aqui, ó, e-mail de confirmação de inscrição, o nome e o e-mail de remetente padrão que eu estava utilizando. O layout que eu configurei do e-mail está idêntico. Por favor, clique aqui para confirmar sua inscrição na lista formulário de captura e receber o seu e-book via e-mail. Aqui tem a URL, caso o Lied não consiga confirmar a inscrição clicando aqui, é só ele copiar essa parte aqui e colar aqui no navegador dele. Mas eu vou confirmar a inscrição no clique aqui. Pronto, fui redirecionada para a página de obrigado, então já sou informada que a minha inscrição foi completa
com sucesso, já estou confirmada nessa lista, e que esse meu e-mail vai ser, e que esse meu e-book vai ser encaminhado via e-mail. Então, vou aguardar para esse e-book ser encaminhado. Ele deve ser encaminhado 1 minuto após eu realizar o redirecionamento, e para isso eu vou ficar com o tempo e-mail aberto. Além do tempo e-mail, eu também posso confirmar o envio dessa campanha autoresponder que eu configurei diretamente pelo mailing boss. Então, aqui em cima, o meu mailing boss ainda está aberto. E aí eu posso verificar o envio como? Eu venho aqui na setinha, visão geral dessa campanha que eu criei aqui. Então, visão geral. Aqui eu tenho a parte de envia. E como posso ver, ainda não consta nenhum envio. Então, não tem nenhum envio com sucesso, nenhum envio com falha. E aqui em atividade também não tenho nenhum e-mail que foi enviado. Então, eu vou aguardar um tempinho e eu já volto com vocês assim que essa campanha for encaminhada. Ok, então esperei alguns minutinhos. Aqui eu já posso vir na campanha em visão geral. Já consta em atividade um envio aqui. Envia é o em verde. E o aberto, o meu e-mail ainda não foi aberto. E aqui eu tenho especificamente o de envio, foi feito o envio, o e-mail, a situação com sucesso e a descrição ok. Venho aqui no meu tempo e-mail e já está aqui. E-book Marketing Digital para Iniciantes com o mesmo nome e e-mail de remetente. Vou abrir. E pronto, aqui eu já tenho o layout igualzinho que eu configurei lá na minha campanha no Mailing Boss, com o livro. Seu e-book chegou, clique no botão abaixo para realizar o download e aproveite. Aqui, se eu clicasse e tivesse um redirecionamento, eu seria levado para o PDF. Eu poderia fazer o download do PDF, mas como é um e-book teste, eu não tenho aqui nenhum redirecionamento. Então, basicamente, todas as configurações que nós realizamos foram feitas com sucesso. A partir daqui, eu poderia começar a trabalhar essa base de contatos pelo mailing boss. Aqui em contatos, listas, eu posso até confirmar o meu contato dentro da lista, contatos 1, lembra que antes tinha um 0 contatos. E aqui com o status de confirmado, as informações aqui em visão geral não. Aqui em atualizar, eu tenho o nome, a situação, o e-mail, posso adicionar tag nesses contatos, posso vir aqui em visão geral e ver as listas que eles estão, criar workflows para essa lista, realizar envio de novas campanhas, ver os cliques, as aberturas e aí ir para a parte do nosso funil de relacionamento e prosseguir até concluirmos a parte final, que é a de compra desses leads. E assim nós finalizamos o nosso tutorial, a nossa pequena mentoria sobre a criação ali do começo do funil de vendas, que é a parte de conversão dos visitantes em leads, com um pequeno funil de captura utilizando uma isca digital. Todas as configurações que eu fui realizando aqui, tanto no Mailing Boss quanto no Sheetah, nós temos tutoriais individuais, caso vocês fiquem com alguma dúvida na nossa central de ajuda. Qualquer outra dúvida também, acesse o nosso suporte técnico online via chat ou ticket. Não esqueça de deixar aqui nos comentários o que você achou desse tutorial, se ele foi útil para você, ou na avaliação da nossa central de ajuda. Não esqueça também de deixar aqui se vocês querem o link público para acessar esse layout aqui dessas páginas de captura pendente e obrigado que foram mostrados no vídeo. Eu agradeço a todos que acompanharam o nosso vídeo até aqui e até a próxima, Builders!